Tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Jogando com Famílias. Gente, vocês viram que transformação da família da Maria José? Eu amei, eu achei que as meninas ficaram muito estilosas. E vocês viram que a Maria José até sorriu, gente. Fiquei chocada com isso. Bom, nós estamos aqui na casa do Daniel. Olha só, vou mostrar uma casinha pra ele. Peguei pra ele uma casinha daquelas do... Perto do... Da casa do Otário, das Calientes. Então tá uma casinha simples, olha só. Olha só, vou mostrar pra vocês assim bem rapidinho. E aqui em cima. Por que estamos aqui, pessoal? Primeiro que eu quero mostrar pra vocês como anda a relação do Daniel com a família dele. Tá? Ele, como vocês viram no primeiro episódio jogando aqui com a família deles, eu mudei ele de emprego, ele ainda tá bem no iniciozinho. Ele recebeu só uma promoção e ele tá precisando desse momento de criatividade. Tem até que, no caso, comprar aqui, né, pra ele esse cavalete, pra ele ganhar o que ele tá precisando. E nós temos esse maravilhoso doguinho chamado Leroy, fazendo companhia aqui para o Daniel. E ele é um fofo, gente, esse cachorro, nossa. Aqui está a Catarina, que não vem ao caso para a nossa história. Gente, olha só o que aconteceu. Eu entrei aqui na casa do Daniel, né? Precisei jogar um pouquinho, porque para arrumar aqui, botar os móveis, essas coisas, né? A Maria José vivia aparecendo aqui pela frente, vou mostrar aí para vocês. Então, acabou que ele pediu desculpa dela algumas vezes, e eles conversando e até brincaram aqui, jogaram um pouquinho, melhorou o relacionamento deles. A raiva já diminuiu bastante, como vocês podem ver, né, já diminuiu bastante mesmo, mas ainda existe. E eles estão até com uma amizadezinha, né, não vou fazer... Pra eles terem amizade especial, essas coisas. Se acontecer, aconteceu, mas é só pra passar a raiva mesmo. Esse aqui é o cunhado dele, João Subúrbio. E eu tentando ligar pra ele, aconteceu que eu apertei errado e pedi pra ele vir aqui. Então, acabou que eles fizeram uma amizade mais rápida. Aqui ele até conversou um pouquinho com a Ângela, olha só, aumentou um pouco também o relacionamento. Aqui está a Lúcia, que é a sobrinha dele, né? A irmã, ele também só pelo telefone ele conseguiu a amizade. Eles já estão instalados aqui na cidade de Bela Vista. Aqui com o Eric tem um pouquinho, né? E com a Lilith, que é o que me fez vir aqui pra melhorar o relacionamento primeiro com ela, tá bom? E basicamente é isso, gente. Com o Daniel, eu só vou fazer ele melhorar mesmo o relacionamento com a família, de uma forma distante. E depois eu vou lá na casa da irmã dele, tá bom? Para as meninas terem um contato melhor com a tia, né? Então vamos ver se vai dar certo. A Lilith veio, pessoal. Que legal.
Deixa eu entrar aqui, porque daí ela entra também. Então, gente, o que eu vou fazer aqui é basicamente o que vocês já sabem que eu faço, que é entreter, conversar, contar piada, brincar, para melhorar o relacionamento deles. A gente, ela ficou tão linda, né? Vocês acharam? Porque eu amei essa roupa dela. Eu achei que combinou muito com ela, sabe? Tentei não tirar a essência, né? E o preto, que ela gosta bastante. E esse cabelo ficou lindo. Como eles estavam conversando pelo telefone, acabou que saiu aquela barra quase cinza que ficava aqui, que eles não tinham um relacionamento, né? Bom, e aí, como eu liguei algumas vezes para elas, principalmente para Lilith, acabou que deu uma melhoradinha aqui no relacionamento. E aí fica mais fácil, né, para quando ela vem aqui. Meu filho, deixa isso aí, vai lá conversar com ela. Depois você. Olha só, pessoal, quero mostrar uma coisa para vocês nas lembranças do Daniel. O Daniel, ele nunca realmente gostou da Maria José. Olha só, quando ele noivou e casou com ela, isso veio para a lembrança dele como uma coisa muito negativa. Então, assim, é triste você ver, né, que a família deles nunca foi feliz de verdade. E olha só, quando ele traiu ela com a Catarina, foi uma coisa boa para ele, né? Então, eles se conheceram na adolescência e tudo mais, mas, sabe, não tinha aquele amor de verdade, né? Era só uma família vivendo sobre o mesmo teto. E olha só, pessoal, já conseguimos uma amizade. Isso é muito legal. Depois eu vou chamar a Ângela também, separadinha, né? Pra ele dar atenção individual para cada uma. Ela tá até mais fácil de conseguir a amizade da Lilith, que tava muito baixa o relacionamento deles. Então, isso já é muito bom. Eu quero terminar aqui com essa família. Todo mundo se dando bem, nem que seja só com essa amizadezinha aqui, sem precisar da amizade especial, mas eu quero que todo mundo tenha algum tipo de relacionamento, né? Agora vem conversar um pouquinho para melhorar. Gente, as meninas são super parecidas com ele, né? Puxar o cabelinho. Já tá tarde. Bom, nosso objetivo foi concluído aqui por enquanto. E amanhã, quando ele retornar do trabalho, eu chamo a Ângela. Pessoal, outro dia, olha só, eu tava tentando ligar pra Ângela pra convidar ela pra vir aqui, mas ela disse que o conselheiro dela espiritual falou que ela não deve sair de casa. Então, já que ela não quer, vamos só conversar pelo telefone e ver se a gente consegue aumentar esse relacionamento. Eu vou tentar ligar para ela algumas vezes, tá? Só para aumentar um pouco. Deixa eu ver com quanto que é. Ele tá com 66, né? Daqui a pouquinho eu acho que. Daqui a pouquinho aumenta, a gente consegue essa pelo telefone. Mas eu queria que ela viesse aqui. Eu vou tentar ver se aumenta aqui um pouco e eu consigo chamar ela para ela dar uma passadinha aqui na nossa casa, conhecer o Leroy. Ele é muito lindo. E ele tá dormindo, uma sonequinha muito fofa. Oh, meu Deus. Olha, gente. Ai, que cachorrão lindo. Chegou a técnica aqui para consertar a nossa TV. Bora ver se agora ela vem. Tá com 69, mas ainda não tá com a amizade. Gente, acho que vai ser meio difícil conseguir fazer a Angela vir aqui hoje. Então vamos conversar até aumentar e daí eu peço para ela chamar ele lá, né, na casa, caso eu não consiga aqui. Pessoal, estamos aqui na casa da irmã do Daniel, a Jennifer. Eu coloquei eles nessa casinha. O João já está a caminho do trabalho. Eu coloquei ele na carreira médica. Ele está indo, ele é emergencista. Tá no nível 1 ainda, é o primeiro dia que ele vai para o trabalho. A Jennifer eu coloquei na carreira de negócios porque é o sonho da vida dela, né?
E eles têm a filhinha deles, a pequena Lúcia. E eles têm também um gatinho lindo demais que tá ali usando a caixinha de areia. E é o Miau. E, pessoal, estou aqui porque nós precisamos melhorar o relacionamento também, né, da Jennifer com a própria filha, até, olha só, para vocês terem noção. E com as sobrinhas, né, com a Maria José, eu vou ver se dá para fazer, não é a prioridade, mas com as sobrinhas, sim, né, família. Melhorar aqui o relacionamento com as sobrinhas também, e tá na hora do trabalho dela. Quando eles voltarem, eu volto aqui com vocês. O João acabou de chegar do trabalho e ele recebeu a promoção. Agora ele é paramédico. Vem logo aqui pagar essas contas. Tem um doguinho aqui cavando um mega buraco no nosso terreno. Ah, deixa eu mostrar aqui bem rapidinho pra vocês a casa deles. Aqui em cima tem um banheiro e um quarto super simples. E aqui é o quartinho da Lúcia, um quartinho de princesa. Eu vou pedir pra ele ligar pras meninas, né, pra ver se elas atendem, que elas já chegaram, só pra ir aumentando aqui o relacionamento. E aí eu vou chamar, pra ver se eu consigo chamar as meninas, né, pra vir aqui, pra conseguir trazer todo mundo pra cá. E o Ervano veio de intruso, que eu não chamei ele não, mas enfim, eu consegui trazer todo mundo e eles estão conversando. Então vamos ver aqui como é que vai ser o desenrolar, né? Porque é importante pelo menos estar um pouco mais perto aqui, que fica mais fácil para manter aqui o contato, melhorar a amizade. Deixa eu ver aqui a Lúcia. Já conseguiu amizade com o tio? Vem cá, Lúcia, conversa aqui com a mãe das suas primas. Pede para ela balançar você. Entretém aqui uma piada para Ângela. E a Jennifer tá brincando com a Lilith. Pessoal, tá cedinho por aqui. E eu tô deixando. Gente, mas esse cachorro amou fuçar esse buraco aqui, pela fé. Elas conseguiram amizade, eu deixei elas aqui conversando um pouquinho antes dela ir para a escola, né? E dar o horário deles também para o trabalho. Ah, vem aqui, abraço, pai. Não, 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 vai tomar banho de novo. Poxa, vem cá. Entretei uma piada para ele. Deixa eu mostrar para vocês que resultou ontem, né? Eu botei elas para brincarem, conversarem. Ela fez a amizade com a Lilith. Com a Maria José até que aumentou, mas isso aqui dá para melhorar pelo telefone depois, né? E aqui também ficou muito bom. Olha só, conseguiram amizade, que depois também dá para aumentar por telefone. E é isso, ele conseguiu até uma promoçãozinha, né? Mostrei para vocês. E é isso, gente. O objetivo aqui desta casa foi concluído. Eu só coloquei eles para conseguir fazer isso, né? De ficar vindo aqui, porque é mais fácil chamar todo mundo e tentar fazer amizade com eles. E vocês podem ter certeza aí, ela queimou a comida, né? Porque ela não tem nada de ponto de culinária. E vocês podem ter certeza que eles estão muito felizes, que na sinopse deles eles queriam vir para Bela Vista, então estão melhorando o relacionamento, ela está melhorando o relacionamento com o irmão, e isso é muito bom. Pessoal, nossas meninas estão indo para a escola. Daqui a pouquinho já vou abrir a loja. Olha que lindo, gente! Maravilhosas! Lindas as meninas. E o cabelo passando por dentro do casaco. Pessoal, olha só, neve chegando. Essa friagem, viu, gente? Ela me pegou também, de verdade. Então, desculpa aí se a voz tá meio estranha. Bom, pessoal, vamos abrir a loja. Eu vou chamar o meu único funcionário
mas hoje eu vou pedir ajuda dos pais de Maria José. E uma inscrita, né, sugeriu que as meninas também façam parte e estejam aqui na loja, né, ajudando. E eu vou sim, tá, fazer de tudo para que elas consigam ajudar depois de chegar da escola, né, porque não fica muito tempo. E também não dá para ficar com a loja muito tempo ligada, porque, gente, o funcionário não, sabe, ele não vem trabalhar, então fica meio difícil. Mas eu vou ver, eu gostei dele, eu não queria demitir ele para ficar com as meninas, sabe? Eu gostei do William, ele é uma pessoa legal, não me deu trabalho. Então, eu posso, já que tá só ele, eu posso até tentar aumentar, né, o salário dele. Ah, deixa eu abrir a loja, nem abri a loja. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, como que tá. Deixa eu abrir as coisas da loja, né, pra eu ver aqui como é que tá as coisas dele. Ah, ele tá com salário justo. Eu acho que eu vou tentar dar uma aumentadinha porque tá só ele. Eu acho que dá, né? Então vamos mudar o salário. Eu já abri a loja. E eu vou lá ser caixa. Meu pai tá ali só ganhando um pontinho porque ele tá muito triste, tão vendo? Eu deixei ele lá ganhando. Ganhando habilidade em lógica. Admiro seu funcionário, bora fazer uma amizade aqui com ele, né, pra ele ficar legal. Não chega ninguém, vou ficar aqui conversando com a minha mãezinha. Fica aqui, mãezinha, pra onde você vai? Assistir TV, né, gente? Tem ninguém, o que ela vai ficar fazendo aqui? Ai, ai. Já tá começando a chegar as pessoas. Então fica aqui, cadê? Saiam da frente da porta pro povo entrar, meus amores. Olha quem chegou aqui, gente. A Brenda. Linda, maravilhosa. Eu espero que ela não se irrite com o William também, né? Igual aquela mulher no episódio passado. Ai, gente, foi tão engraçado. O quê? Tu quer comprar? Vou lá. Vai que ele quer. Precisando comprar alguma coisa, né? Deixa eu tentar atender ele pra ver se eu consigo aqui. Vendas. Como posso ajudar? William, não pega nas pessoas, William. Falta de educação. Gente, eu não sei se vocês são assim ou se vocês são essa pessoa. Mas eu não suporto que fiquem pegando em mim, sabe? Quando eu tô... Olha só, ela conseguiu convencer ele, viu? Eu não gosto que... Assim, né? Não oferece emprego pra ela não, tia, calma. Quando eu tô conversando com a pessoa, ainda mais que eu não conheço a pessoa, sabe? Gente, eu não gosto de... Que fique me pegando, assim. Até antes da pandemia, né? Até antes, mas agora... Pior ainda. Cadê minha mãe? Vem cá. Oi, Ju. Espero que ela não tá assistindo a casa que eu fiz. Foi cancelar lá o negócio. Será que meu pai consegue ser caixa, gente? Dá não foi, meu senhor. Peraí. Eu achando que ele já tinha praticado. Ele tá muito triste, gente. Eu não posso deixar aumentar, senão ele vai ficar doido. Deixa eu ver se falta muito. Falta um pouco. Tem que ficar de olho lá, senão... Cadê minha mãe? Minha mãe já vai abastecer lá. Acho que a Brenda vai deixar ir lá ser caixa. Que a Brenda já tá com... Faz sacolinhas lá, né? A filhinha da Brenda, pessoal, tá cheia de presentes. Que já veio aqui o Bial veio aqui, né? Vocês lembram? O Bial veio aqui, agora a Brenda. Tá vindo de um por um. Comprar coisas para bebê. Vamos lá, repõe rápido que o povo tá comprando. A gente não pode ficar sem estoque na nossa loja. Muato, Fabacest, Tundu, Crantrino, Grady.
Olha, gente, tá vendendo bastante. A Lilith chegou. Já são 1 hora. Gente, olha só que felicidade a mais. E a Ângela a mais também. Elas querem ir pra universidade. Ai, que legal. Tô muito feliz. Muito felizmente. Deixa eu ver como elas estão. Elas estão ótimas. Deixa eu dar uma olhada aqui que apareceu. Parabéns, seu estabelecimento agora tem classificação 3 e você ganhou 1 ponto para gastar nas vantagens comerciais. Muito bom, gente. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas vantagens. Porque teve um que eu não gostei muito desses primeiros, mas para a gente ter acesso aqui precisa, né? Ah, esse aqui é bom, viu, gente? Gostei. Mostrar vantagem, desconto no atacado. Esse aqui é o quê? É um prêmio, isso aqui eu posso ver depois. E esse? Reputação. Pronto, peguei esses aí. Deixa eu ver como é que tá o preço das nossas coisas, pessoal. Acho que tudo tá na média, acima do custo. Não dá pra colocar muito abaixo também, né? Barato. Vou deixar na média, gente. Uma loja na média, né? Porque também se eu deixar muito barato, aí fica complicado. As meninas chegaram da escola, vou deixar elas relaxarem um pouquinho e depois eu chamo. E aí, meu pai? Ainda não na lógica, meu senhor. Tá difícil. Elas trouxeram amigas, gente. Elas trouxeram amigas para a escola. Deixa eu tentar vender para esse homem aqui que ele ainda não. Ai, que legal, ela vai. Dá parabéns para ela, dá parabéns para ela. Ela veio aqui mostrar que amou. Yes, que legal. Muito bem, Lilith. Parabéns, filha. Você arrasou. O que ela quer? Dançar com o Érico. Que lindo. Olha só quem tá aqui. O Luca. Você que trouxe o Luca ou foi a Angela? Acho que foi a Angela, né? Que trouxe o Luca. Vai lá fazer amizade. Minha mãe tá reabastecendo aqui. Muito engraçado, olha. Porque a Maria José ainda tá aprendendo aqui no caixa, né, gente? Aí quando ela consegue abrir aqui o caixa, bate nela. William, tu não vai aperrear a mulher, que ela vai ficar estressada contigo. Eu não quero clientes estressados, por favor. Gente, esse homem que tá muito tempo na loja. Deixa eu ver se a Maria José consegue vender pra ele logo, que ele tá um tempão aqui. E aí? E aí, meu querido? Foi ou não foi? Ai, pra ela receber a menina, rapidinho comprou. Olha, viu? O William rapidinho conseguiu vender pra ela. Muito bom. Gente, eu esqueci que ele tá no nível 9, né? Eu vou deixar ele lá. Hoje eu não vou trazer o pai dela pra ajudar aqui, não. Porque, né? Coitado. Reabastece aqui. E reabastece esse também, por favor, querida. E a Maria José demorando milênios aqui. Oh, minha senhora, vai. Vamos ver ela vendendo. Viu, gente? Sempre bate. Olha só, agora veio o Luca comprar, tá vendo? As minhas filhas trouxeram foi clientes para a nossa loja, gente. Isso é maravilhoso. Gente, fechei aqui a nossa loja por hoje. Mandei o nosso funcionário para casa. Porque senão ele não vem, né? A gente conseguiu até vender bastante. Ganhamos mais uma estrela. Nós somos três. Pessoal, agora que elas estão com a nota A, eu vou ligar para pedir bolsa, né, de estudo. Gente, tem tanta gente na minha casa. E eu até já tranquei aqui, né? Deixar só aberto lá. Deixa eu ligar aqui para a universidade para ela pedir bolsa, né?
pra Angela pedir bolsa e depois eu vou pedir pra Lilith. Vai lá com a sua avó. Vai lá, entretém piada pra ela. Vai lá com a sua avó, vai. A bolsa aqui, olha. Pedi bolsa de estudos. Depois eu vou pedir pra Lilith pedir também. Vamos ver qual que elas vão ganhar. Olha só. A Angela ganhou 1000 simoleons. Que legal. Parabéns, Angela. Você está qualificado para a bolsa acadêmica de Sin City. Se mantiver suas excelentes notas, você ganhará 1000 simoleons para o seu próximo semestre na universidade. Muito bom. Ela pode ser que ela ganhe mais um. Vamos esperar. Ver se ela vai. Não. Depois a gente pode pedir. Mas 1000 já é ótimo, né, gente? Porque essa daqui é da Lilith e essa daqui é dela. Vai lá fazer que a Lilith vai ligar. Porque você precisa manter. Se a sua nota cair, você for para a universidade com uma nota mais ou menos, sabe? Não adianta, gente. Não adianta. Você não ganha a bolsa, sabe? Então, olha só. Ah, ela quer um bichinho de estimação, gente. Eu acho que eu vou pedir, né? Um bichinho sempre bem-vindo. Eu não sei. Uma das meninas também queria, mas eu acabei não marcando, eu acho, quando apareceu. Enfim. Vamos ver se a Lilith vai ganhar também. Cadê meu querido? Melhorou? Ela também ganhou a mesma bolsa da Angela. Muito bom, meninas. Muito bom mesmo. Deixa eu ver como tá o relacionamento aqui. Ela ainda precisa melhorar o relacionamento com a Maria José, né? Então, Maria José. Cadê você? Venha aqui. Vem aqui Maria José e vem aqui Dona Lilith também. Eu acho que só faltam elas duas, né? Não. A avó dela também precisa melhorar com ela. E o avô? Não, o avô tem amizade com todo mundo. E... Não, Lilith, vem aqui rapidinho. Calma, calma. Vem cá, amada. Bora, Maria José. Que moleza, minha querida. O que você tá fazendo? Olha só, pessoal, tá quase passando a raiva já. Muito bom, eles vão ser colegas, né? Estão conversando com a sua filha. Tem que ter piada, dá um abraço nela. O que você vai fazer, meu querido? Ah, tá. Tava infestado de barato aqui, gente. Precisei pedir umas coisas. Ela gostou da piada, gente. Vocês viram? Oh, que linda, gente. Brinca de cócegas e só vai aceitar. Aceitou. Ai, gente, é tão lindo, né? Porque elas ficaram tanto tempo assim, sem se falar, isso é tão triste. Ah, que vovô prestativo, gente. Vocês viram ele passando? Ele passando ali. Esse vovô é muito lindo, né? Vovô e a vovó. Conseguimos já aqui, olha só, gente, a mensagem. Então, falta é faltar a Lilith com a avó dela, né? Depois eu peço pra elas. Você, Maria José. Deixa eu dar uma olhadinha. Nossa, tá ótimo, tá ótimo. Eu vou até melhorar esse relacionamento dela com a Cassandra. Depois eu vou ligar pra Cassandra. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Esse Dom Montar é um chato de galocha. Olha isso. Ele vive ligando pra cá, sabe? Pra querer saber do Daniel, só pra fofocar. Ai, Dom Montar, vai arranjar o que fazer. Vai aprender a ser homem de verdade. Gente, ele liga, sério. Quase todos os dias ele liga perguntando pelo Daniel, só pra saber se ele tá aqui. Até parece que ele não sabe que ele se separou da Maria José, né, gente? Ai, ai, fala nada, viu? Só observa. Pessoal, eu vou terminando esse episódio por aqui. Eu ainda vou fazer mais algum pra finalizar com a família da Maria José, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal, curta esse vídeo, ativem os sininhos pra vocês saberem quando eu estou postando os vídeos, tá bom?
Eu quero poder trazer cada dia mais vídeos para o canal, então deixem sugestões do que vocês querem ver, de alguma série, que eu vou tentar fazer no The Sims 2, tá bom, gente? Um grande beijo e até o próximo vídeo!